Está aí alguém a ouvir? Pois bem, sou o Lelo Ramelo, usando a Pá 2000, e gostava de vos convidar para estarem presentes no dia 20 de Fevereiro em Lisboa, na sala TMN ao vivo, para um espetáculo único de apresentação do álbum Bronco, do Zé Napá 2000. Compareçam, cidadãos.